Snack de batata na Air Fryer. Primeiro, você deve cozinhar as batatas no cooktop da Fischer. Para ganhar tempo, eu utilizei o cooktop Dual Blaze com tripla chama. Depois de cozinhar, amasse as batatas. Tempere com sal, pimenta e queijo. E para dourar do jeito certo, nós vamos colocar na Air Fryer Dual 4 litros grill da Fischer. E pronto! Ficou realmente irresistível!